Olá, meu nome é José Nilce, eu tenho 14 anos, tenho sido criança patrocinada pela Plan Internacional há 11 anos. Eu moro em um Brasil. Meu sonho é ser dançarina e jogadora de futebol. Em minha comunidade não existe faculdade. As famílias não podem pagar a passagem de ônibus. E devido à ameaça de serem assediadas sexualmente, também não é seguro para meninas viajarem sozinhas. Sem oportunidades após o ensino médio, muitos jovens se voltam para atividades ruins. Os garotos frequentemente se voltam para o álcool e as drogas. E meninas de até 14 anos se casam, têm bebês. A maioria das crianças são forçadas a trabalhar para sustentar suas famílias. E os únicos empregos para as meninas são como empregadas mal remuneradas. Se estivermos concentrados em nosso futuro, é pouco provável que nos envolvamos em atividades como drogas e casamentos precoces. Somos encorajados a ir atrás de nossos sonhos de abrir nossos próprios pequenos negócios, como a venda de doces e roupas. A Plan nos ajuda a começar, proporcionando-nos treinamento de habilidades. Plan treinou mulheres jovens para se tornarem educadoras. A Plan contratou até mesmo algumas jovens que completou o treinamento. À medida que as meninas se tornam mais capacitadas, a gravidez e o casamento precoce tornam-se menos uma opção. Em minha comunidade, há muito poucas oportunidades para os jovens, mas estamos trabalhando em conjunto com a Plan Internacional para mudar isso. Olá, eu sou a Natiele. E eu sou a Cássia. Gravamos isso com nossos telefones celulares. E com treinamento de jornalismo móvel da Plan Internacional. Obrigado! Música.